A gente tem um dos quadros mais esperados do programa. Esse quadro foi referência em Bangladesh, África do Sul, Jerusalém e Manhattan. Ele foi estudado pelos grupos estudantis de Forest Life, Lauderdale, e foi criado Sabonete Minange. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro do Sabonete Minange. Se não tem 18 anos ai, e é Deus. Menor de idade, venha. Lini, isso aqui é um presente nosso, tá ai, bom? Ai, meu Deus. Do nosso fã-clube, ah, aqui que a gente fez pra você. Obrigada. E aqui a gente vai fazer umas perguntas, mas é bem tranquilo, umas coisas de sexo. Tá. Relaxa, se você sentir que tá difícil, a gente tem um gel. Adoro tá, gel. Que ajuda. Adoro gel. Vamos lá. Você sairia com um fã? Ou você acha que quem dança a sererê não deve gostar muito da fruta? Sairia com fã, sim. Sairia? Com certeza absoluta. Com certeza. Olha, maravilhosa! No sexo, você faz a quietinha, geme ou ruge? Eu passo pelas três opções. Faço eita, o trabalho completo. Mas não pode demonstrar pra gente? Mas nós três? Pode ser, então, tá. Aqui é tá ah, tranquilo. Então, a gente começa bem devagarinho. Aham. Só quietinha. Só sentindo, só sentindo. Ah, aí começa a gemida. Agora olha, maravilhoso, hein? E sem gel. Sem gel! Maravilhoso. Vamos lá, vai. Sou eu, né? Você tá acostumada gente, a se apresentar sempre com as meninas. Uh-huh. Em quatro paredes, gosta de um grupal? Olha, gente, eu gosto de sexo. Eita! É. Ok, ok. Ela é das minhas. Eu sou uma mulher que bomba, gosta bomba. De sexo, então eu tô sempre aberta. Assim. Eita! Ai, deixa eu fazer uma pergunta ali nessa, bem importante. Você já espirrou na hora do orgasmo e teve a sensação de que tava picando uma banana? Vou te explicar, vou te explicar. Tu tá coisando, aí do nada você teve um espirro. Ati! Você não sente, mas o cara só sente... Ah, mas aí deve ser legal, porque aí dá aquela... Dá aquela... Ah. Ele já viveu isso, cara? Já viveu. Com certeza. Ó, fica aqui que eu vou só saber vai o que quer. Vai lá, pergunta pra ele. Vai lá. Sentiu na alma. Sentiu cadê o microfone? Ela tem rinite alérgica. Coitado! Olha lá, ele e ele fica bom. Vermelho, imagina transando. Eu quero ver esse pimentão, porra! Você acha que o pênis é uma das coisas mais leves no mundo? Com um simples pensamento você levanta? Essa é pra refletir. Uma reflexão. Cri, cri, peraí. Não. É que depende do pensamento, Jefinho. Entendi. Entendeu? Não, tô acompanhando. Você tá acompanhando. Ai, que nervoso você! É que ele tá pensando ali e vê se consegue. Mas o que você tá pensando? Eu tô pensando em muita putaria. Principalmente aquele casal da mulher que tem rinite. Ah, vai ter que acabar o quadro. Estamos finalizando o Sabonete Menage. Não tem 18 anos e é menor de idade. Não assiste esse quadro, o Sabonete Menage. Okay.